liga, o papo de bola chegou, se liga, o papo de bola chegou, para tum, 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 animar a festa. Fala galera ligada no papo de bola, esse papo bacana de futebol. Inscreva-se no canal, dê um like e ative o sininho para receber as nossas notícias, tudo que rola no Esporte Bretão. Deixando um abraço aí para o Bechara Neto, deixando também um abraço para o Dr. Adriano, os dois que estão ligadinhos no canal Papo de Bola. Hoje venho falar do Tupinambás Futebol Clube, que vai disputar a primeira divisão do Campeonato Mineiro. Ou seja, aqui em Minas é chamado de Módulo 1. Tupinambás, que vai ter uma sequência difícil nas quatro primeiras rodadas. Na primeira rodada, enfrenta o Tombense em casa, dia 22 de janeiro. Na segunda rodada, vai enfrentar a equipe do Atlético Mineiro. Na terceira, pega o América. E na quarta, o Cruzeiro. Professor Paulo Campos está otimista quanto à participação do Tupinambás no Campeonato Mineiro, mesmo sabendo que as quatro primeiras rodadas será muito difícil. Tupinambás que está treinando desde o dia 2 de dezembro no seu CT, no bairro de Santa Teresa. A equipe tem os experientes Ademilson, Lúcio, Silvio e tem também Michel Benhame, que vem fazendo aí um grande papel no cenário nacional, jogador aqui de Juiz de Fora e também tem tudo para desempenhar também grande futebol aqui na equipe do Tupinambás. A torcida está empolgada com a equipe, mesmo sabendo das dificuldades. Eu acho o seguinte, dentro de casa, jogando no Municipal, Tupinambás não tem que negociar resultado, tem que buscar, logicamente, a vitória. Fora de casa, tenta beliscar um ponto aqui, outro ali. O negócio é estar sempre no bolo. Sabe das dificuldades, sabe que terá os três da capital logo na sequência, na segunda, terceira, quarta rodada, mas tem tudo para fazer um grande papel, desempenhar um grande campeonato o Tupinambás Futebol Clube. Sabadão tem clássico, tem amistoso lá na cidade de Muriaé, é o clássico da Zona da Mata entre Nacional de Muriaé e Tupinambás. O Nacional vai disputar o Módulo 2 do Campeonato Mineiro, que é o equivalente à nossa segunda divisão, vai ser um dos adversários do Tupi, enfrentando o Tupinambás. Será um grande jogo, grande festa lá em Muriaé, no Soares de Azevedo. Vai ficando por aqui mais um papo de bola, esse papo bacana de futebol. Inscreva-se no canal, dê um like e ative o sininho para receber as nossas notificações. Se liga! O papo de bola chegou! Se liga! O papo de bola chegou! Para tum, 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 animar a festa! Um abraço, galera!